Um, I want to sing a song to you guys. Uh, this is a perfect song for holiday because it's a song about missing. Né? That we're going to miss each other these days. And uh, there's a lot of people traveling, people going to Brazil. And actually, some of uh, our students are going to go and live in other countries. Né? So there's a lot of people going away. Uh, and so, this song is very beautiful by Mestre. tony vargas and talks about saudade saudade is a very special word because i don't think you have that word in english it's like a feeling of longing when you miss someone okay and the song goes like this a saudade no coração de um capoeira é igual uma rasteira faz o berimbau para ou então faz Tocar um toque de Angola, onde o capoeira chora, mesmo sem querer chorar. Aí se vê o lamento de um guerreiro, sem rumo, sem paradeiro, o poeta que aparece, ele se esquece, que é forte e perigoso, tira o lenço do pescoço, joga o verso pro ar. E diz amor, por favor me espere um pouco, não vai me trocar por outro, eu vim aqui, já volto já. E de amor, estou quase louco, eu vim aqui, já volto já. Look on the internet uh, Tony Vargas singing A Saudade. It's very beautiful. Um abraço, obrigado.